2. Bem-vindos, nerds de tudo, os fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports. Hoje nós temos novamente na tela de vocês o Bingo de Aleatórios. Se você ainda não sabe como funciona o Bingo de Aleatórios, vai ali na descrição do vídeo do YouTube ou pega aqui na live, né, através do comando exclamação Bingo, faça a sua cartela. Eu já tenho a minha cartela aqui. Quem completar uma coluna ou uma linha, grita BIM! E aí é o vencedor e ganha prêmios incríveis de um joinha do Ogro. Ganha o prêmio de participar, ganha o prêmio de alegria, ganha o prêmio de poder dizer para os amigos, fechei o Bingo do Ogro e você não. Aqui nós temos o La Masrata e o Sinagode. Pera, é o Sinagode mesmo? E tem um cara brabo aí. Não, não é o Sinagode. Deve ser outro Sinagode, um Sinagode genérico. Deve ser um Sinagode genérico. Eu tenho aqui na minha cartela, vocês podem ver, ó. Morreu pra cheater, dozeiro fedido, estrategista, anda abaixado, camperou parado, 20 segundos, namorando mercado, tomou costinha, morreu estunado, que é o... Errou feia granada. Tá aí, ó. Tá aí, errou feia granada, já tá aí, que beleza. Nome exótico, Zico... Não, Zico não. Zico, quem colocou isso aqui? Zico. Ah lá, falando que eu Zico, que eu sou comentarista de cemitério, que eu sou boquinha de gulag. Eu sou caster de... Olha, beleza! Já marca aí. E é isso. Acontece uma coisa no jogo, a gente marca na cartelinha e esse é o Bingo de Aleatórios. Eu vou mudando aqui o nosso ponto de vista, né? Nós estamos agora com o Twitch TV Sinagode. O Sinagode que eu conheço, é jogador profissional, não tinha essas coisas no nick aí do OD, os últimos OD que agora cortado com caracteres especiais, não tinha. Né? Mas já vi o cara jogar, ele é bravo, tá com o Bullfrog aqui, já rasga o meliante, consegue derrubar o primeiro, é o Ossito GV. E dá pra perceber que o Sinagode tá completamente jogando sozinho. Seria Sinagode o vencedor dessa queda com seu companheiro La Masrata, que tá a 800 metros de distância. Sinagode por aqui, tem dinheiro pra caramba, já passa por ali, faz um tracking gostosinho. É um Zé controlão, Fran 14 acaba beijando o chão, vai direto pro colo do capeta, 14.600 de dinheiro o Sinagode. E aí... Vai ali, usa a Buy Station, ainda tem 10 mil, né? Vocês podem até marcar aí que é o... E é, como é que chama? É... Mão de vaca. Não gasto dinheiro, mão de vaca. Completou um contrato, estrategista, a gente vai... Eu vou checando aqui o meu bingo, porque eu sempre esqueço, eu fico narrando a partida, comentando a partida, eu sempre esqueço de olhar o bingo, eu perco alguns quadradinhos de marcar, e depois vocês ficam falando assim, pô, o Ogro zarou olho ali, o Ogro não marca o bingo, o Ogro, né, meme, que não marca bingo, alô, Ogro, marca o bingo, escreve ali, né, manda mensagem, e a gente acompanha, beleza? E o Cego Man não foi agora, completou o contrato, quebrou a perna, matou o campo, loadout exótico, não é nada exótico, né, MP5 aqui do Cold War. Por que ele tá de primária? Por que ele fica de blá, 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 mudando a arma assim, igual um louco, né? É Zé Controlão, né? Zé Controlão tem essas manias bem loucas. O Vant já pinga o meliante ali em direção à loja, vai rasgá-lo no aberto. Rasgado no aberto está feita por aí, não tem nem o que falar. O Kira 03 já cai ao chão, já vai também para a vala. Um grande abraço. 3 kills pro Sinagode. O Sinagode tá muito bom, né? E o La Masrata? La Masrata é um exótico. Grande órgão! O que você tá vendo nessa partida? É, dá pra ver claramente a diferença de habilidade entre o La Masrata, né, que tá completamente perdido em Downtown, 750 metros distante do seu parceiro, e o Sinagode, que tem uma mecânica bastante avantajada. Já conseguiu dizimar vários, o La Masrata tem 0 kills, nem mesmo me matou no gulag, né, terminou por tempo ali na bandeirinha. Então ele tá tendo dificuldades, né, é um gordão verde, level 16, provavelmente começou hoje no jogo, e tá ainda tendo o primeiro contato, o reconhecimento de Verdansk. Sinagode na sua tela, mais uma vez, pega o caminhãozinho aqui. Tá de Rose, ó, tá de Rose. Se você tem Rose no seu bingo, já pode marcar, hein? Já pode marcar. Ele que tem concursivos, ó, morreu estunado. É bom pra gente marcar. Tem o Zé, ó, o Zé Escudão ali na frente, ó. Se você tiver no seu bingo, o Zé Escudão já pode marcar também. Já vão aparecendo aí os exóticos de Verdansk. Abre a mira por aqui. É uma Fara 8.3, 60 balas, completamente municiada e pronta para atirar sem recuo. Sinagode sobe, domina o telhado. Tem a caçada por aqui. Procura o seu alvo.
No Galpães, à sua frente, é onde está piscando o Alvinho. Vem ali, no prédio do lado, já rasga o JP Monster. JP Monster foi pro inferno, tomou no popoto, atravessa a rua por ali, olha o sprayzinho God! Olha o sprayzinho God! Maravilhoso, Sinagode! Estunou, tentou, não conectou, na verdade, a concussiva, mas vai pra cima do Zé Escudinho. Agora, meu amigo, você tá completamente abatido. Era o Caquita de Pescaro! Ô, oh, manito, casquita de pescaro, tomou uma rasgada no popoto. Estava de Riot Shield. Cara, muito bom, hein? Sinagode, cara, muito bom. Aí a gente tá como? Aí a gente tá como? Feliz. Aí a gente tá aliviado. Que pegamos um aleatório que é maravilhoso. Ele tá jogando solo contra o Duz. O Lamasrata é derrubado por aqui. Morreu sozinho, tomou a balita da conclusão da galera do Leon FPS aqui do Squad Brian. Um beijo pro Snarfão, que é um dos caras mais gostosos dessa comunidade. Snarfão, um beijo pra você, você é maravilhoso. Os Brian tá aí, ó, já conseguiram tirar o Lamasrata do jogo, mas quem importa é o Sinagode joga sozinho. Essa cidade é muito pequena para nós dois, disse o Sinagode, e ele fica sozinho. Ele não quer saber de dividir o espaço dele. Ele não quer saber de dividir os lutes dele. Vai pegando o terreno elevado por aqui, tem a sua fara sem recuo. Já vai rasgar o outro. Nossa, tomou uma balita de longe, aí surpreende! Aí surpreende! Foi completamente pego de calças curtas do Sinagode. Tem placas, tem pouco tempo pra passar os coletes. Os meninos já vão subindo pela escada. Sai dali, sai dali. O Sinagode tem uma leitura de jogo muito rápida, muito interessante, hein? Já puxou um reconzinho, já vai saindo. Estava sendo rushado pelo vagabundinho. Essa bala foi... De onde que veio, hein? De onde que veio essa bala? De onde veio? Foi estranho, hein? Olha o sprayzinho do Sinagode, nem treme, hein? Nem treme. A gente sempre pediu que as armas do Cold War tivessem um recuo consertado, né, Raven Software? Mas aparece. Aparentemente, eles simplesmente tiraram o recuo de todas as armas. Todas as armas. Diz aí nas mensagens aí, manda mensagem do que você tá achando dessa season com meta a longa distância, dessa season com os rifles sem recuo, né? Porque não é nem um recuo que você precisa controlar, é um recuo que não existe. Vocês conseguem ver aí que a galera do Controlão tá se esbaldando, a galera do Controlão tá agradecendo, apoia por aqui a sua fara, já vem aquela rajada e derruba o Leon FPS. Vingando assim o seu parceiro Larata, joga a sua Centex pra tentar finalizar o Leon FPS, não conecta nenhuma. E agora segura o Sinagote. Agora segura. É o Rambo por ali. Jogou a concussãozinha, passou, o Larata tá junto. O Lamasrata tá junto, olha só a jogada daqui, puxando, subindo a escadinha. Ele tem habilidade, o Lamasrata trava ele na escada, Sinagote vai pro prédio do lado. Tentando aquela alça de mira avantajada do topo para topo, tentar finalizar o oponentezinho. Abre por aqui, não vê ninguém, direita, esquerda, procura, no meio da fumaça, não se revela. Não se revela o vagabundinho, pulou no ar-condicionado, aí sim, hein? É um parkour avantajado, temos um jogador, senhoras e senhores. Temos um jogador, senhoras e senhores, seria Sinagode o vencedor dessa queda? Seria Sinagode. O vencedor, eu tô muito animado, velho. Sinagode tá jogando como? Tá jogando como? Tá jogando como? Né? Galera, vai lá no twitch.tv/Sinagode e vê se é ele mesmo que tá na live. Às vezes a gente caiu por acaso na tela do Sinagode, né? Um profissional, já narrei torneio dele, já narrei vitórias dele, inclusive, em torneios classificatórios aí. Se eu não me engano, foi da Just Zone, primeira temporada. Tem um vagabundinho que passou ali no avião, não sei se ele viu ainda. Estão falando que é ele, estão falando que é ele. Com esse nick mesmo, com o mesmo nick? Então é ele, então é o Sinagode. O cara é brabo. O cara é brabo, já caiu na tela, já vem a rasgadinha por aqui na Fara 83. A concursiva não conecta, vem pela esquerda, abre também o Sinagode, atrás do tanque. Tenta puxar a mira aqui e flagrar o meliante. Só aguarda. Passa pela direita. Tem fone de ouvido, hein, o Sinagode, hein? Nossa, olha esses vagabundinhos tomando third party aqui completamente no sanduíche. Sinagode sem as placas de colete. O Lamasrata vem para ajudá-lo. O Lamasrata vem para ajudá-lo. O Homem-Urso-Porco é eliminado e mandado para o Gulag. Homem-Urso-Porco. Sinagode com a ajuda do Lamasrata na hora perfeita. Na hora de necessidade. Chegou para acompanhar o seu parceiro, ficou o tempo inteiro longe. E aí o Sinagode agradece a Deus e fala... Obrigado, manito. Gracias, gracias, manito. Tu me ajudaste. Tá com o MP5 do Cold War por aqui. O Controlão ajuda no controle do recuo. Pega C4, vai usar C4. Usou C4, eu faço uma cartelinha no bingo aqui.
Glorioso, recarrega a fara. Olha o sprayzinho, hein? E como tem exótico nessa partida. O Sinagoge é muito bom e os caras são muito ruins. É um contraste maravilhoso. Troficista tem colocado, fica imune às granadas, Sinagoge mira, recarrega a sua fara. O Lamazrata consegue levar o alemãozinho? 171 na bala? Como joga fino, hein? Como tem noção de mapa o Sinagoge? Joga e joga. Joga e joga. Tem mais um, Lamazrata troca bala, quase morreu. Consegue causar uma boa quantidade de dano. E novamente utilizando o headset, hein? Sinagoge consegue a finalização do Ricardo Morgado. Grande abraço. Aí vem pelas costas, entra no caminhãozinho. Nossa, muito ensaboado o Sinagoge. Muito ensaboado o Sinagoge, meu Deus do céu, meu coração. A torcida brasileira vai à loucura. Como joga o Sinagoge? Como joga o Sinagoge? Nós estamos acompanhando o vencedor dessa queda. Tem a gloriosa remobilização aqui, fuga iminente. Atrapalhou a nossa tela do Sinagoge. Eu vou tentar cair onde o Sinagoge estava, porque se ele me abater, eu volto para a tela dele, né? Pô, aí a gente estava expectando o vencedor dessa queda e, infelizmente, a gente acabou sendo trollado, né? Sinagoge, me ajuda, Sinagoge. Me ajuda, ele estava mais ou menos aqui. Onde é que a gente estava? Aí. Voltamos pro Sinagoge, consegui capturar o monstrinho. A gente sabe como o predador de ser preso eu já tô acostumado. A gente sabe como o predador funciona. Eu pinguei no mapa ali, ó. Já veio o quê? Já veio babando. Sinagoge mais uma vez. Derruba aqui no topo do bombeiro. E aí continuamos. Eu gostaria de pedir ao senhor Activision, por favor, que parasse de sabotar o meu jogo. Que parasse de sabotar o bingo de aleatórios. Porque quando eu estou expectando o vagabundinho, ele me dá esse negócio de fuga iminente e me volta pro jogo, sendo que eu quero ficar na tela do espectador. Entendeu? Isso aí é uma baita de uma sacanagem. Alô, Ravensoft, alô, Activision, que fica tentando sabotar o canal Jogo Como Ogro. O canal que a galera gosta, o canal que tem credibilidade, o canal que tem divertimento. Claramente, a Activision está de debossagem e é uma vergonha. É atrapalhando o trabalho do criador de conteúdo. Vagabundinhos no aberto, já viu o Sinagoge, faz o parkourzinho, tem na esquerda no mesmo plano que ele, tá no chão, ó, nível do chão. No nível do chão ele vai pra cima. É um exótico. Sprayzinho, era o Jack Stripador, mais um abate, 14 no total. Sinagoge brilhando, hein? Sinagoge brilhando na sua tela. Ele não tem medo. Ele é um homem que vale por 100. Ele é um soldado universal. Olha só o sprayzinho de faro aqui. Os caras não conseguem trocar com ele. Não conseguem. Pega cover, ataque aéreo. Troca aqui sem querer a sua arma. Tudo bem, acontece, quem nunca? Meu Deus do céu, que mecânica, hein, grande órgão? Mecânica apurada, um tracking muito preciso, ele não erra balas, a movimentação genial, a gente pode ver que ele ficou várias vezes somente no life, ali na jogada do carro, inclusive com um dente na boca, e ele conseguiu ainda ensaboar, ele conseguiu ainda não ser previsível, a ponto de sobreviver e surpreender os meliantes. Faz facilmente o jogo um contra muitos, é o jeito de jogar dos profissionais que jogam splitados. Obviamente tá jogando solo, ele tá nem aí pro parceiro dele, Lamazrata, que acabou ajudando em algumas jogadas. Surpreendido na loja. Toma bala por aqui. O Jeep tanca um pouquinho das balas, faz o seu parkourzinho, passa por trás do muro, escorrega. Escorrega, ensaboado, Lamazrata dá volta, o Sinagoge gastando parte do seu dinheiro pra trazer o Manito. Inspecionando aqui a delegacia pela esquerda, pela direita, fica atrás do cover, não se expõe muito, sabe que tem vagabundo, sabe trocar. Aí sim, sempre na vantagem. Sempre no posicionamento que lhe rende a melhor troca possível. Olha só, não é agressivo à toa. Simplesmente não sai, ó, identificou o meliante, puxou a mira. Aí tá puxado, aí tem a vantagem. Aí consegue trocar com vantagem. Mesmo o meliante estando no high ground, ó. A preparação do Sinagoge, o spray, acertou várias balas e o meliante não acertou nenhuma em troca. Vai puxar um red glitch por aqui. Não, é o prédio na sua frente. Tem a rotação, o gás apertando. O Sinagoge é maravilhoso, velho. Esse é um dos melhores espectadores de aleatório que eu já fiz. Até esqueci do bingo. Estrategista, marquei estrategista. Foda-se. Tá, por aqui. Já consegue abaixar o primeiro. Um ataque aéreo, o predict que ele deu no campo aberto. Será que consegue derrubar? Passou o ataque aéreo, finaliza o Hopkins. Finaliza o Hopkins. Mandou pro Gulag, Hop Cruz TTV. Sinagoge, mas aí era o que tava rastejante. O vagabundinho parceiro passou. Ainda tem. É isso? É isso, Sinagoge. Pode marcar aí se você tiver na sua carteira de bingo, já agarrou na parede, agarrou no muro. Pode passar, pode marcar, porque isso aí foi bizarro. É, Sinagoge. 15 abates, meu amigo. Será que vai ser a primeira vez que a gente consegue expectar um cara do começo até o fim que vence o jogo? Ele é brabo demais, velho.
Eu acho que Duo não consegue parar esse cara aqui. Ele tem tudo, ele tem controle de recuo, ele tem movimentação. Grande órgão. Tem tomada de decisão rápida, leitura de jogo, game sense. Ele consegue escutar bem e reagir a de onde vem os passos. Show de bola, tô adorando ver a play do Synagogue. Vem aqui em cima do mercado, compra de novo o seu parceiro, né? O treino intenso do Synagogue, sempre buscando parceiro, gastando seu dinheiro para o jogo ficar mais impressionante, mais interessante. Poderia ter puxado uma revida, inclusive. Lamasrata comprado de volta, tenta voltar para Verdansk, que já foi comprado umas 10 vezes, enquanto o Synagogue vai amassando o mapa. No telhado tem um, mais um provável kill para o Synagogue. Começa a subida das escadinhas. Com esse monte de corrida tática, a galera do controlão já deve estar se pensando, né? Esse analógico deve estar indo pro saco já. Esse analógico aí não dura 3 dias, ó. Corrida tática no analógico. Pra quem não sabe, no controlão você tem que apertar o R3. Ó. É exótico. Completamente exótico, completamente parado. O pane ovos azules. Ovos azuis derrubado por aqui, surpreende pela esquerda, leva também mais um abate, porém a kill cai para o Masrata. Então 16 no total para o Synagogue, que ressuscita o seu companheiro, o Cordão Verde. Matou o Camper? Eu acho que matou o Camper. Tá aqui, ó. Matou o Camper. Nome exótico? Não diria que é nome exótico. Lamasrata é o nome exótico. Tô marcando aqui. Ah, Ogro, mas é... Você não tá expectando o cara que tem um nick exótico. Agora tô. Então tá contando também. Ô, você tá roubando. Ah, o bingo é meu, eu posso roubar. Não tem problema. Puxa aqui, é o quê? Um vantezinho. Gastou placa de blindagem. Ó, tá fazendo a caridade aqui. Dando placa de blindagem pro Lamasrata. Lamasrata voltando novamente. 14 vivos. E a gente não tem um minuto de fôlego. A gente não tem um minuto de tranquilidade, porque rotaciona muito rápido e troca bala o tempo inteiro o Synagogue. Maravilhoso. Synagogue mais uma vez, marcando atrás do muro, faz a rotação junto com o Lamasrata, que só vem no vácuo. Tá vendo o vácuo, corre atrás. Já viu um meliante passando uma cabecinha ali atrás da fuselagem do avião. Era a aeromoça, hein? A comissária de bordo passou por ali. Pode ser surpreendido. Synagogue, finalmente, nós teremos uma briga interessante. Eu vi. Será que ele viu? Da direita tem, Synagogue. Pega o terreno elevado, aí sim. Aí escutou barulho, agora se orientou. Tem mais um vagabundinho, consegue dar um sprayzinho bom. Conecta algumas balas, faz a rotação, sobe na pilha de esterco. Synagogue mais uma vez impressionando a gente por aqui. Aí tentou o parkour, aí eu ziquei. Aí eu falei errado, sobe em cima do avião, não sobe nada, escorrega. Perde a possibilidade de um posicionamento um pouco melhor. O Eltad já é rasgado por aqui, passa pela esquerda mais uma vez, de MP5, mais uma rasgada, eram milheiros. 18 abates para o Synagogue. Seria, senhoras e senhores, espectadores de aleatórios, Synagogue o vencedor da... Ele é, não é que seria. O pioramento abatido pelo Masrata, ele é o nosso vencedor, vai ser a primeira vez. Vai ser a primeira vez que no espectador, que no bingo de aleatórios, a gente cai na câmera da pessoa que ganhou a partida. Incrível! Incrível! Que jogador, senhoras e senhores! Alô, comunidade do COD Warzone! Temos que reconhecer esses caras, hein? Tão bravos, ele tá solicitando dinheiro, ele tá pedindo dinheiro do Lamasrata. Tá pedindo dinheiro, eles não se comunicam, não são parceiros, claramente, ó. Tá falando ali, ó, dinheiro solicitado. Me dá grana, porra! Passa a grana. É claramente o carioca, hein? Claramente o carioca. Olha lá, ó. Marcando. Perigo, preciso de uma arma. O que foi que rolou ali? Tá rolando. Tá pedindo dinheiro, o cara tá dropando placa. É um exótico mesmo. Tá pedindo dinheiro. Aê, moleque. O Synagogue dropou o próprio dinheiro. Tá foda. Desistiu. É, galera, temos que reconhecer os nossos talentos aí. Quem não dá uma moralzinha pro Synagogue, vai lá twitch.tv/Synagogue, deixa o follow, fala, vim pelo Ogrão. Gostei da sua play, você é brabo. Você é um cara incrível. Cadê você nos torneios? Eu tô muito ansioso pra em breve a gente ter torneio open, torneio com classificatório. Esses caras aí montarem um squad, né? Vocês já acompanharam em outras versões dos espectadores de aleatórios profissionais que são desconhecidos até então, porque eles não têm canais grandes, porque eles não têm canais no YouTube, eles não fazem tanto conteúdo assim, ou eles não vêm de outros jogos, estão começando agora no COD Warzone, mas os caras jogam muito. Glorioso. Acho que cabia o Cego Man. Tudo bem, vamos aqui o Cego Man aqui, porque o cara, né,
Mas é mais o cara ser do dodói da cabeça do que o cego mesmo. Sprayzinho, vem a conclusiva por aqui, vai matar estunado. Vai matar estunado, rasgado por aqui. Morreu estunado. Não é que o player morreu, mas o inimigo morreu. Marquei também porque, né, o bingo é meu, eu posso roubar o quanto que eu quiser. E mesmo assim, roubando, eu não consigo fechar o bingo. Tá pedindo dinheiro, tá pedindo dinheiro. Dá o dinheiro, ô mula! Lamazar, dá o dinheiro, vai gastar o dinheiro. Vai gastar o dinheiro, gastou completamente o dinheiro. Se tiver pegado um Vant, já tá bom, hein? Olha só, namorando aí, ó. Namorando o mercado, cadê? Namorando o mercado, ó. Claramente namorando o mercado. O cara é muito lerdo. O Sinagode caiu com um manito exótico, com uma mula, com um mamífero, um animal de tetas, um quadrúpede. Lamazrata completamente perdido. Tá ali, tá por trás, pegou pelas costas. Aí o sprayzinho do Sinagode mais uma vez trazendo o Lamazrata de volta. E o Sinagode faz tudo pelo cara. E o cara não ajuda o Sinagode. Alô, Lamazrata! Alô, Lamazrata! 5 squads vivos, 9 players ainda na área. Seria, senhoras e senhores. Vocês acreditam? Eu acredito. Seria Sinagode vencedor dessa queda. Olha que spray maravilhoso em direção ao posto. Já sai por aqui, consegue trocar. Tem uns tiques de máscara. Não pode morrer pro gás, hein, Sinagode? Não pode morrer pro gás. Passa todos os coletes, vem fazendo aqui o seu slide cancel. Aí sim, tomou! Aí não! Aí não! Ajuda o Sinagode, Mazrata! Ajuda... Não, era Renatinha! Não, Renatinha! Não, Renatinha! Não, Renatinha! Não, Renatinha! A galera do chat está falando zicô, hein? A galera do chat está falando zicô? Aí não. Aí não. A Renatinha toma bala por aqui, é o Bebeto FPS. Vamos para a tela dele, Bebeto FPS. São 3 squads restantes, 5 players ainda. Seria Bebeto o vencedor dessa queda? Me dá imagens, Activision, me dá imagens. Mateuzinho e Bebeto FPS, toma aqui pela direita. Posicionados atrás do cimentão. Bebeto passa suas placas, o Mateuzeira faz a proteção também, passa pela esquerda, tenta visualizar o oponente. Bebetinho, é você, hein? Bebetinho, vence essa pra gente, senão o pessoal vai falar que eu sou boquinha de gulag. Senão o pessoal vai falar que eu zico todos os jogadores. É mentira. É claramente mentira. Bebetinho, que retícula exótica isso aí, hein? Que retícula estranha. Que eu nunca vi isso aí, não. Que retícula bizarra. Bebetinho, é você! Não, Bebeto! Não, Bebeto! Vamos pra tela do Gohan, me dá imagem, Activision, me dá imagem, Activision! Me dá imagem, Activision! Eu nunca expecto o vencedor. Vai, Gohan! Não, eu vou perder o vencedor! Vai, Gohan, é você! É Gohan e Vegeta! O Vegeta tá morto! O Vegeta tá morto! Claramente foi pro céu. É 1 contra 2. Gohan, eu acredito em você, Gohan. Gohan, puxe o seu instinto superior, Gohan. É você. Tem a máscara dourada, aí sim, faz a recarga das suas armas, tem oportunidade, é surpreendido por aqui. É, tá 1 contra 1 aí na sua frente. Tá 1 contra 1, vem o spray! Não pode ser! Não pode ser! Eu consigo ficar na tela do vencedor, cara. Eu sempre hypo o cara que chega no final, mas ele é eliminado. Como é que pode? Foi o agente Alax da Just e o cachorro louco que venceram a queda. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/jogacomoogro. Conteúdo exclusivo no Instagram e TikTok. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.